L'industria delle costruzioni ha sicuramente un ruolo determinante in ambito di emissioni di CO2, ma allo stesso tempo ha la possibilità, nel momento in cui ci si attiva per provare a ridurre il problema, di contare su una magnitudo molto importante. Quindi, se le soluzioni applicate vengono scalate, si riesce ad avere una risultante di azione molto più importante. Siamo stati invitati da Bild e Casa d'Architettura di Porto per l'evento del 2023 che si intitola From High Tech to Low Tech e abbiamo proposto un workshop con mattoni di cemento di canapa insieme a Natura Materia, che è una realtà portoghese appunto che lavora in questo ambito. In termos do que é a redução de impacto ambiental obtendo cânhamo, seja pela sua matéria-prima, que é a pára, e os resultados de estudos recentes demonstram que, em termos de consumo de CO2 por hectare, o cânhamo tem um desempenho muito semelhante à madeira, como a madeira de pinho, por exemplo, indo até valores extremos superiores ao da madeira, o que nos dá indicação de, claramente, sendo uma planta de cultivo sazonal, consegue ter uma captação de CO2 logo na fase de cultivo muito interessante. E outros estudos também demonstram que, mesmo depois da produção dos blocos, desde o impacto da sua execução ao transporte e à preparação, o resultado ainda nos dá um impacto negativo em termos de CO2. E são poucos os materiais que conseguem garantir tal desempenho. Após a primeira edição do Build, os Parque Associati entraram em contacto connosco porque gostaram do evento e gostavam de encontrar uma forma de colaborar connosco. Daí surgiu a ideia de desenvolvermos um workshop em conjunto. Foi, no fundo, um trabalho muito interessante percebermos como é que íamos desenvolver isto, como é que íamos juntar também uma equipa local para ajudar no desenvolvimento do workshop. Então foi um trabalho bastante colaborativo. Durante il workshop abbiamo prodotto un mattone in cemento di canapa insieme a Natura Materia, visto il processo grazie al quale la canapa diventa un materiale utile per appunto i processi di costruzione. Il secondo giorno abbiamo assemblato il padiglione Tatu, disegnato dalla Design Technology Unit di Parco Associati e che vedete qui montato a Build 2023. La contaminazione tra processi high-tech come il design parametrico e strumenti low-tech come i bio-based materials è fondamentale per riuscire a mettere in opera i secondi in maniera più efficiente e strutturata. L'avere la possibilità di lavorare in un contesto come quello in cui ci troviamo oggi è stato fondamentale per capire le potenzialità di questa relazione e di come lavorare per riuscire a costruire qualcosa di interessante e convincente ogni volta che ci si approccia a questo tipo di materiali.